Bom dia, tudo bem? Iniciando mais um vídeo pra vocês aí, ó. Hoje a gente tá com esse Nissan March. Esse carro é 1.0, 16 válvulas, né? Mesmo motorzinho aí que saiu na Renault. O que acontece? Esse cliente aqui alega um ruído na primeira partida, geralmente com o motor frio. Eu vou simular aqui o ruído pra vocês entenderem. Dá a impressão que é correia, tá? Ele já até efetuou a troca das correias aqui de acessórios, ó. A correia do ar-condicionado aqui e a de baixo lá do alternador são novas, só que mesmo assim não resolveu o ruído, tá? O ruído ainda permanece. Eu vou ligar o carro aqui agora para vocês entenderem. Ó, o ruído tá leve agora, ele se intensifica conforme vai esquentando o carro. Eu não sei se vocês vão conseguir perceber o ruído agora. Vou fazer um pouco de silêncio aqui. O que acontece? A gente vai efetuar o diagnóstico aqui agora. Vamos tentar identificar onde é esse ruído e proceder aí com o reparo, né? Beleza? Vamos que vamos. Pessoal, então aqui só para vocês entenderem, ó. A gente desmontou a parte da frente do motor aqui e encontrou um ruído na bomba d'água. Essa bomba d'água aqui, ó, ela tá travando, sabe? E é ela que tá provocando o ruído. Tá bem travado o eixo dela. Bem travado, bem travado. Bem pesado, sabe? O que acontece? A gente vai remover essa bomba d'água agora. Ela não é tão velha, tá? Deixa eu ver se eu consigo, ó. Ela não é uma peça velha, mas ela tá com ruído. O que acontece? A gente vai ter que remover ela, examinar ela na mão. E a gente vai aproveitar também, vai trocar esse kit de correia dentada aí, tá? A correia dentada e o rolamento aí tensor. Beleza? Ó, aqui a gente já fez a remoção do componente, né? Da bomba d'água. Vou mostrar pra vocês ali, ó. O espaço, né? Que abriu. A bomba já tá na bancada lá. Eu vou mostrar pra vocês agora o que a gente identificou de problema nela lá, beleza? Galera, eu tô com a peça aqui, ó, a bomba d'água na minha mão. A gente já removeu ela, tá? A gente tirou ela do carro, né? Fizemos a remoção. E visualmente aqui, ó, deixa eu dar um zoom pra vocês, ó. Visualmente a peça é boa, tá vendo? Não é uma peça ruim, não é uma peça tão velha, né? Aparentemente é uma peça nova. Porém o rolamento aqui, ó, tá travando. O eixo tá bem pesado. Eu tô aplicando uma força aqui excessiva pra virar isso aqui, sabe? E quando eu viro aqui, ó, eu percebo um ruído. Quer ver? Eu quero ver se vocês conseguem escutar. Percebe? E tá bem pesado o eixo, sabe? Então o que acontece? Isso aqui com carga, né? Com a correia dentada aqui, aplicando tensão, carga, gera um ruído muito forte no carro. O que a gente vai fazer? A gente vai entrar com a troca desse componente. Vamos montar o novo no lugar agora. E vamos ver o que acontece lá, beleza? Pessoal, então aqui acabou de chegar as peças novas, né? A bomba d'água e o kit de distribuição da Continental. Quero mostrar pra vocês aqui, ó, a bomba d'água, pra vocês verem que legal. É da Shadec, né? Então a bomba vem, né? A bombinha inteira, ó, como vocês podem perceber. Tá vendo? Vem a junta, né? Deixa eu deixar aqui. Ó, vem a junta nova. E vem o cotovelinho ali, né? A entrada de água, a saída de água, na verdade, né? Com a junta nova, enfim. E vem até os parafusos, galera. Quer ver? Deixa eu catar aqui pra vocês verem. Ó, os parafusos vêm novos também, tá? Os parafusos da bomba. Show, né? E o kit de correia da Continental também. O kitzinho de correia. Ó, vem a correia, né? Vem a etiquetinha pra você colocar no carro ali depois e fazer o acompanhamento. Vem a correia de distribuição e vem o rolamento aqui dentro, tá vendo? Ó, esse é o rolamento. Beleza? É isso aí. Agora é só efetuar a montagem de novo lá e funcionar o carro para ver se vamos resolver o problema ou não, beleza? Só para mostrar para vocês aqui, ó, a gente já efetuou a instalação da bomba d'água, né? Tá no lugar ali, ó, como vocês podem perceber. Olha lá, ela novinha, né? A correia de sincronismo aqui já tá no ponto também, a correia dentada, né? O ponto é nessa flechinha ali, ó, na marcação que tem na polia e naquela marcação que tem na capa.
tá vendo ali? Vocês conseguem perceber, ó? Tem uma flecha aqui na capa, tá vendo? E tem a marcação na polia do comando ali, ó. Não tem como errar, tá vendo? E embaixo, galera, embaixo é simples também, ó. Tem a marcação na polia, né? E tem uma marcação lá dentro da bomba, da carcaça da bomba d'água, tem um pininho. Quero ver se eu consigo, ó lá, ó, tá vendo que tem um pininho lá dentro? Essa outra marca que fizeram por fora aqui não existe, isso aqui já foi feito uma marcação, alguém fez essa marcação, né? Só que essa marcação na verdade não existe, tá? Isso foi feito, então a marcação correta é lá dentro da bomba de óleo, lá, ó. Lá dentro, lá tem uma bolinha que fica certinho com essa marcação aqui da engrenagem debaixo do vira, tá vendo? Então ponto para baixo aqui, retificando, né? O de cima aqui tem essa marcação na capa, né? Essa flecha com a marca da polia aqui, ó. Bem simples, né? Motor funcionando já, as correias todas no lugar, as carenagens todas montadas, motor funcionando em marcha lenta. Como vocês podem perceber aí, ó, ruído zero, né? Só apenas o de funcionamento normal do motor. Veículo resolvido, cliente satisfeito. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, é nóis!